Vai escutar vocês, as reivindicações de vocês. Os dois agentes da Polícia Federal estão aqui também. Outro aqui, o cinegrafista nosso. Então, o pessoal está aqui para ver a reivindicação de vocês e juntar para mandar para Brasília, né? Para fortalecer. Porque a nossa manifestação é justamente sobre essa, para ver se eles cumprem o que eles prometeram, né? Que está feito, está assinado, que nem o cara diz, não, hoje só vale o que está no papel. Mas está lá, tudo que nós vamos cobrar aqui já está lá assinado. Presidente da Norte Energia sabe, FUNAI sabe, e isso não está sendo feito na Rio, nas aldeias. Nós é acostumado a passar por aqui, ó. Tucum veio hoje por aqui, é uma das lideranças que não conseguiu passar, porque já está seco. E desse mesmo jeito vai ficar do outro lado. E principalmente quando passar água, vai passar só por lá, aqui para cá não vai passar mais água para nós. Né? E não está sendo feito de nada. Uns projetos básicos que foi feito miudinho, até hoje nunca foi feito. Grandes coisas que já foram prometidas para nós lá, até hoje ainda não foi cumprida. A nossa energia já esteve por lá e até agora nunca cumpriu o que tinha que ser feito. Uma das principais condicionantes era a desintrusão da nossa terra lá, que ainda não estavam feitas. E há muito tempo que isso já vem lá sendo feito. Veio alguém da Norte Energia ou do consórcio? Foram já, né? O consórcio que a gente já está e vê o pessoal da Norte Energia já com eles aí. Isso daí, mas nós estamos enjoados de olhar para a cara dele já. Os funcionários, não tem que conversar com os funcionários. Aqui da Norte Energia são dois empregados, nós não queremos eles, nós estamos cansados de ouvir mentira, nós queremos o chefe deles aqui, chefe. O chefe do Norte Energia, que não sei onde está, sei quem é o Tamiru em Brasília, é esse que nós queremos. Porque esse que veio, nós chamamos puxa-saco, porque faz tempo que estava só enganando a gente. Uhum. Enganando direto, mentindo. E nada eles estão cumprindo. Olá, todo mundo. Boa noite. Eu tenho que dizer que eu não enxergo vocês. Mas eu enxerguei, porque o Juliano é mais alto, eu enxerguei ele acenando para mim, que precisava chegar mais para o centro do palco. Mas eu tenho uma luz bem na minha cara, então não reparem se eu parecer estranho. Eu acho que uma coisa que foi uma constante nas falas hoje à noite, e que me parece absolutamente essencial num momento como esse, foi de chamar atenção como esses vídeos que a gente estava vendo... Não, só um instante. Eu esqueci de me apresentar, desculpem. Meu nome é Rodrigo. Meu nome é Rodrigo Nunes. Eu sou pesquisador associado da Alameda, além de outras coisas. Agora sim, eu me apresentei. Vamos lá. Um traço comum de várias das falas hoje à noite é lembrar, né, que esses vídeos que a gente tá vendo, eles apontam para o fato de que 10 anos atrás, junho de 2013, e não só 10 anos atrás, vocês viram que isso é de um ano antes, junho de 2012, e também esse momento de junho de 2013 duraria até 2014, na verdade é muito mais, tudo isso é muito mais do que aquilo que a gente viu ser discutido nas últimas semanas como sendo junho de 2013. Na verdade, a discussão que a gente ouviu nas últimas semanas achata o fato de que, né, esse é o momento em que os indígenas estão protestando contra Belo Monte, ou aqui no Rio, né, contra o despejo da aldeia Maracanã. Várias populações no Rio de Janeiro e em outras cidades estão sendo removidas por causa das obras da Copa e das Olimpíadas aqui no Rio, e protestando por causa disso. Enfim, que existia muito mais. A maior onda de greves na história do Brasil, na história, né, registrada, ocorre nesse período entre 2012 e 2014, 2015, se eu não me engano.
E tudo isso é achatado na discussão que a gente ouviu nas últimas semanas, né, que vira, que acaba sendo resumida a um fla-flu pobre sobre junho de 2013 foi o ovo da serpente, junho de 2013 causou Jair Bolsonaro, etc., etc., etc. Então, foi um gesto deliberado da organização desse evento trazer de volta essa diversidade daquele momento. Que não é uma diversidade simplesmente, não é a diversidade pela diversidade, não é a diversidade simplesmente para dizer, olha só como tinha coisas diferentes sendo ditas, até porque, evidentemente, tinha muita bobagem sendo dita também. Mas é lembrar dessa diversidade para lembrar como várias das coisas que estavam sendo ditas naquele momento, estavam apontando para pontos cegos do projeto de governo que a gente, do governo que a gente tinha no poder naquele momento e da própria esquerda brasileira. Por exemplo, a questão indígena, que sempre foi um ponto cego muito grande, mas também a questão ambiental. E apontar o motivo pelo qual esses pontos cegos estavam vindo à tona naquele momento, me parece que a gente poderia entender como sendo sintoma de duas coisas que estavam acontecendo com esse programa de governo que então estava no poder. A primeira dessas coisas é que ele estava, objetivamente, sob vários aspectos, independente de tudo que estava acontecendo de positivo também, mas sob vários aspectos, ele estava apontando na direção errada. Um exemplo claro disso, o estopim de junho de 2013, que foi o quê? A questão das passagens, a questão da mobilidade urbana, a questão do transporte. E qual era a grande aposta naquele momento? O país está crescendo, a classe média, a dita classe média, está aumentando. Qual é o objetivo da classe média? Ter o seu próprio carro. O que é que acontece? Fica todo mundo com o seu próprio carro parado no trânsito. Quem depende de transporte público enfrenta um serviço cada vez pior e cada vez mais lento, porque, né, o trânsito está cada vez pior. E o que é mais grave nisso tudo, o planeta Terra não comporta mais uma frota de carros individuais soltando gases de efeito estufa na atmosfera. Então, objetivamente, uma aposta, que é uma aposta muito concreta daquele momento, aponta na direção errada em relação tanto à vida urbana presente naquele momento quanto ao futuro da humanidade. Mas também há outra coisa que está rolando naquele momento e as pessoas estão começando a sentir é que não só a força transformadora daqueles governos que a gente experimentou de 2003, tinha experimentado de 2003 até 2013, não apenas a força transformadora daqueles governos parecia estar se esgotando, como objetivamente a maneira que eles tinham encontrado de promover várias das transformações positivas que eles efetivamente promoveram era uma maneira que, no longo prazo, contribuía para fortalecer exatamente os maiores inimigos de qualquer projeto transformador no Brasil. O agronegócio, a mineração, a indústria extrativa, de modo geral. Por que isso é importante? Bom, vocês talvez não se lembrem, mas uma discussão muito grande no início da chamada Onda Rosa na América Latina, no início desse século, quer dizer, né, da ascensão de governos de esquerda, centro-esquerda, em diversos países latino-americanos, era a ideia de que nós estávamos vivendo a transição para um sistema pós-neoliberal. Então, a gente estava pegando, esses governos estavam pegando aquilo que eles tinham herdado dos governos anteriores e estavam transformando em alguma outra coisa. E a gente pode dizer que junho de 2013, no final das contas, nessa diversidade de pautas que não são, né, simplesmente coisas da cabeça das pessoas, várias delas estão apontando exatamente para os pontos cegos desse projeto, o que 2013 estava perguntando é, e aí,
Cadê essa transição? Qual é a fase 2? O que vem agora? Como que a gente sabe que aquilo que foi feito nos últimos anos, que várias das coisas que haviam sido feitas nos anos anteriores foram extremamente importantes e ninguém duvida disso, mas como que a gente sabe que isso está apontando efetivamente para alguma coisa de diferente? E essa foi a pergunta lançada naquele momento, lançada justamente através desse gesto de mostrar, olha, tem diversas coisas aqui que não estão sendo vistas por esse projeto, não estão aparecendo nesse projeto. Porque, no final das contas, e eu acho que isso é o que fica claro naquele momento, justamente porque Junho coloca essa pergunta e a pergunta não é respondida de maneira minimamente adequada, eu diria, o que fica claro é que, na verdade, o que está acontecendo não é uma transição para nenhuma outra coisa, mas é simplesmente, esses governos encontraram um equilíbrio que funcionava e um equilíbrio que lhes permitia promover transformações, mas um equilíbrio que era altamente dependente do boom das commodities, era altamente dependente de fortalecer a indústria extrativa, de reprimarizar a economia latino-americana, que, no longo prazo, fortalecia os adversários, e tanto é que fortalecia os adversários que, na verdade, até a véspera tinham sido aliados, puxaram o tapete, ou tentaram puxar o tapete, de vários desses governos, em 2016, aqui no Brasil. Então, fica claro naquele momento que, na verdade, a gente não tem direção nenhuma. Apostou-se que esse equilíbrio vai durar para sempre. E o problema de apostar que um equilíbrio vai durar para sempre é que equilíbrio nenhum dura para sempre. E, justamente, a partir do momento que o boom das commodities começa a morrer, que aquele acordo de ganha-ganha que permitia aos ricos se tornarem cada vez mais ricos e aos pobres se tornarem menos pobres, está se desfazendo, e os ricos vão cobrar a fatura, como efetivamente começaram a cobrar a partir de 2015, 2016. A propaganda de Belo Monte, não sei se vocês se lembram, a propaganda de Belo Monte era falsa, era enganosa. A propaganda que dizia, nós estamos fazendo isso, nós estamos construindo Belo Monte para corresponder à demanda de energia elétrica que vem do aumento do poder de consumo das classes baixas. Isso é objetivamente falso, não no sentido de que o consumo das classes baixas não tenha crescido naquele tempo, evidentemente cresceu, como consequência justamente desse acordo em torno do boom das commodities. Mas, na verdade, se você for olhar efetivamente para onde está indo a energia elétrica de Belo Monte, ela está indo para mais empreendimentos na região amazônica. Quer dizer, ela era uma espécie de cabeça de ponte para permitir a instalação de mais e mais empreendimentos extrativos na Amazônia, no final das contas. Por que que eu estou lembrando esse detalhe? Por que que eu estou enquadrando junho de 2013 como sendo um momento que coloca o problema da transição? Bom, por um lado, digamos o lado mais importante da coisa, porque a palavra transição hoje está nos lábios de muita gente, e se não está, deveria estar cada vez mais. A questão da transição energética, a transição para um regime energético que não seja baseado no carbono, a transição ecológica, em direção a uma transformação das relações da sociedade humana com o meio no qual a gente vive, do qual a gente extrai as nossas condições de vida. E me parece que a gente precisa colocar aí, nessa discussão, que é a discussão mais urgente do nosso tempo, urgente no sentido muito tangível, de que o tempo para fazer alguma coisa a esse respeito está se esgotando, e está se esgotando de cada vez de maneira cada vez mais rápida. O momento é agora para a gente introduzir nesse problema da transição a questão que foi historicamente a questão
da esquerda, a questão que foi, historicamente, a questão, aquilo que se conheceu durante um período da história como a questão da revolução, né? Que não era pegar em armas, que não era derrubar o governo. Isso podia ser consequência, isso podia fazer parte, mas a questão era produzir um sistema econômico e político qualitativamente distinto do capitalismo em escala global. A questão ecológica nos obriga a colocar esse problema de novo. E na primeira conversa que eu tive com o Juliano, quando nós começamos a conversar sobre o projeto da Alameda, uma das primeiras coisas que eu disse, e depois eu fiquei sabendo que a Sabrina tinha dito também, é: olha, está faltando uma palavra aqui. É a palavra transição. E essa é a palavra que, né, precisa estar na boca de cada vez mais gente, hoje em dia, por motivos absolutamente óbvios, mas, particularmente, é uma palavra que a gente precisa relançar nesse momento, no Brasil, em que a gente tem um governo de esquerda, de novo, para colocar a questão: olha, a gente vai apostar de novo em encontrar um ponto de equilíbrio e torcer para esse ponto de equilíbrio durar para sempre, sabendo que ele não durou antes, e sabendo que esse ponto de equilíbrio, no longo prazo, fortalecia os adversários de um projeto transformador, e mais cedo ou mais tarde eles vão tentar puxar o tapete de novo, ou a gente realmente começa a pensar uma transição para uma outra coisa qualitativamente distinta aqui no Brasil, e aqui no Brasil como parte de um processo de transição para alguma coisa qualitativamente distinta em escala global. Era isso.